Hospital das Clínicas da Unesp em Botucatu é exemplo da importância dos serviços prestados pelas universidades na área da saúde. No Centro de Avaliação em Mastologia, são cerca de 50 atendimentos diários. Eles ajudam no diagnóstico e tratamento de mulheres com câncer de mama de toda a região. O hospital também realiza mais de 3 mil sessões de hemodiálise todos os meses. O serviço é primordial para pacientes com rins paralisados. O Unesp Notícias já está no ar. Boa noite. Os serviços prestados pelos hospitais universitários são motivo de alento para muitos pacientes que dependem do atendimento na rede pública de saúde. O Hospital das Clínicas, gerido pela Faculdade de Medicina da Unesp em Botucatu, é exemplo desse importante trabalho. Hoje te convidamos a conhecer parte dessa estrutura. O câncer de mama é o segundo tipo mais comum da doença entre as mulheres brasileiras. No HC, o Centro de Avaliação em Mastologia conta com uma equipe multidisciplinar que atua para diminuir o tempo de espera por exames na rede pública de saúde e oferecer um tratamento completo às pacientes da região que procuram o serviço. Maria de Lourdes rodou quase 160 quilômetros de Itaguaí, onde mora, até Botucatu, para uma consulta médica. Uma alteração no exame de mama fez com que o médico da cidade a encaminhasse para o CAM, o Centro de Avaliação em Mastologia do Hospital das Clínicas da Unesp. Sempre eu vim acompanhando. Daí eu passei no médico, daí ele mandou para cá. E a gente fica preocupada, né? Porque a gente não sabe o que é, então a gente fica preocupada, né? A filha, que já conhecia o HC, resolveu acompanhar a mãe na primeira consulta. Eu falei para ela assim: mãe, eu vou com a senhora porque eu já conheço lá o lugar, né? Então, aí eu vou de companhia. E agora descobrindo o que for, aí dá um jeito de tratar, né? Diariamente, o centro atende uma média de 50 mulheres. As consultas são gratuitas e funcionam no modelo de livre demanda, uma espécie de pronto atendimento. A paciente pode vir encaminhada do posto, mas não precisa agendar, ela vem por conta própria no dia que ela achar mais conveniente, ou ela vem, sentiu algum nódulo, alguma coisa, ela pode vir também por conta própria, não precisa ir no posto. Por que a gente faz isso? Para que elas não demorem, se eventualmente for um câncer, para que não demore. Ah, ela vem daqui 2, 3, 4 meses. Por conta disso, assim, a demanda é muito grande. A demanda é muito grande. Então, são muitas pacientes. Então, às vezes, elas não são atendidas no dia que elas vêm. Mas elas são avaliadas e elas têm um retorno próximo, no máximo em uma semana, para ver o que realmente está acontecendo. Fundado no início da década de 1990 pelo professor Laurival Antônio de Luca, pai da Heloísa, o CAM é referência em Botucatu e região quando o assunto é saúde mamária. Um dos diferenciais do local é a estrutura completa, oferecida para a realização de exames de imagens. Visando o câncer de mama propriamente dito, a gente vai desde o diagnóstico até o tratamento e seguimento. Então, as nossas pacientes, elas são diagnosticadas por nós, os exames de imagens são feitos pelo CAM, elas são tratadas por nós e depois elas têm um seguimento de pelo menos 5 anos com a gente. Esse acompanhamento é feito no ambulatório de seguimento, o principal entre os 4 ambulatórios do centro. Um dia por semana, a equipe do CAM recebe pacientes que já passaram pela luta contra o câncer. Entre elas está Guiomar. Moradora de Avaré, ela descobriu que tinha um tumor na mama em um momento bem delicado da vida. Eu estava em Barretos com uma das irmãs minhas que também já estava com câncer. Ela, infelizmente, o câncer venceu ela. E o médico dela pediu para que eu fizesse um check-up. E eu voltei para Avaré e fui fazer o check-up e eu já estava também com câncer também. E eu, claro que eu fiquei assustada. Minha irmã tinha acabado de falecer. Eu me vi do mesmo jeito que eu vi ela. Mas ela superou a doença. Após passar por todas as etapas do tratamento em Botucatu, hoje volta para cá uma vez ao ano para avaliações de rotina. O tratamento aqui é VIP, é em tudo. Não é só dizer que é para o câncer, só o câncer. Não, é em tudo, mas principalmente o câncer, porque os médicos, os doutores, eles entendem o medo que a gente tem. Eles entendem tudo. Então, eles passam para a gente aquela confiança, como quem fala assim, viu?
acredita, essa fase está no comecinho, vai passar. Então isso anima muito a gente. O centro também é responsável pelo programa de residência em mastologia e abre uma vaga todos os anos. A de 2018 foi ocupada pela Michele, que decidiu se especializar após ter contato com a área durante a residência em ginecologia. Eu me interessei muito nessa área durante a residência de ginecologia e obstetrícia, justamente pela importância, né, do câncer de mama. Então, existe uma alta prevalência entre as mulheres hoje em dia, né, do câncer de mama. E o tratamento é um tratamento que se inicia no começo, se descoberto no começo do câncer de mama. Consegue um tratamento muito bom, né, evolui super bem as pacientes. Então, por isso, né, mas pela importância, né, e pelo tratamento em si, né. E quem passa pela residência no CAN não quer ir embora. Os 5 médicos que trabalham por aqui são ex-residentes. Um deles é o Gildo. Eu tive a oportunidade, pelo convite da chefia, do CAN, de continuar para ter um contato mais próximo com os residentes, continuar com a formação na mastologia. A gente tem que ter um apelo muito grande a inúmeras coisas que as pacientes têm medo, né? Elas têm medo medo da morte, medo de mutilação, então a abordagem tem que ser muito delicada, tem que ser muito humana, no sentido de que não é uma coisa extremamente objetiva, as respostas que a gente tem com cirurgia às vezes não são as que a gente quer, cada paciente responde de um jeito, o tumor de mama é um tumor extremamente heterogêneo, um tumor que aparece em inúmeras idades, né? Desde pacientes jovens até pacientes muito idosas. Então, o contato e a abordagem com elas tem que ser muito delicada, extremamente individualizada para garantir o tratamento mais preciso e correto para elas. Né? A maneira com que o Gildo enxerga a medicina e a atenção dos demais membros da equipe tem um efeito positivo na saúde das mulheres. Um apoio decisivo que ajudou a Odete a enfrentar a retirada de uma mama. Eles tratam a gente assim, sabe, com o tempo a gente parece que a gente é da família, sabe? Chama a gente pro nome, sabe? É um contato muito assim de bom mesmo, que parece que a gente está no meio de família. E graças ao CAN, ela passou por uma cirurgia de reconstrução mamária. Esse é outro serviço oferecido gratuitamente. Eu criei mais autoestima, sabe? A gente é mulher e no fundo a gente tem aquele um pouco de vaidade, né? E é muito bom saber que foi reconstruída a mama e que eu estou feliz. Uma experiência que a Odete faz questão de compartilhar. Não perca a esperança. Procure a Unesp, o atendimento é muito bom. E para informações sobre os serviços oferecidos no Centro de Avaliação em Mastologia, entre em contato pelo e-mail pgmasto@fmb.unesp.br. Ou então pelo telefone 14-3811-6528. O Hospital das Clínicas também conta com um setor de hemodiálise. O procedimento é destinado a quem sofre da doença renal crônica ou aguda. Recentemente, uma nova unidade de diálise foi inaugurada no local para oferecer mais segurança e conforto aos pacientes internados. A descoberta precoce de uma inflamação não impediu que os rins do seu Aristeu parassem de funcionar 6 anos depois. Ele se lembra bem como foi a primeira sessão de hemodiálise que realizou há 15 anos. Difícil não foi, senti um pouco de medo no início. Aí senti. Hoje, aos 66 anos, o aposentado morador de Areiópolis tem uma rotina cansativa. 3 vezes por semana, vai ao Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da Unesp em Botucatu para passar pelo tratamento. É difícil, é cansativo. Porque não é fácil ficar 4 horas na máquina aqui, é muito cansativo. Na hemodiálise, uma máquina faz o trabalho do rim, ou seja, limpa e filtra o sangue, eliminando os resíduos prejudiciais à saúde. O HC é uma referência nesse tipo de tratamento. Nós estamos hoje dentro da nossa capacidade máxima, nós hemodializamos 200 pacientes, nós temos 35 pontos de diálise e todos ocupados. Então, disponibilidade de vagas, a gente acaba não tendo, assim como a realidade da nossa região e a realidade estadual, nacional. Além da hemodiálise, a gente tem a modalidade de diálise peritoneal,
na qual nós somos referências também, e nessa modalidade nós temos 100 pacientes. E ela, na verdade, foi a estratégia que a gente utilizou para que os nossos pacientes não ficassem hospitalizados aguardando a vaga de hemodiálise crônica. Então, nós exploramos mais a modalidade de diálise peritoneal como uma alternativa de início urgente, e foi isso que deixou a gente respirar nesses últimos 4 anos para que nenhum paciente ficasse sem tratamento. A doença renal crônica é considerada uma pandemia em todo o mundo e, em metade dos casos, ela não tem sintomas. Atualmente, há cerca de 850 milhões de pessoas com o problema. Todos os anos, pelo menos 2 milhões e 400 mil mortes são causadas pela doença. A hipertensão e a diabetes são as principais enfermidades que levam à falência dos rins. Hoje, 7 em cada 10 pacientes que fazem diálise são diabéticos ou hipertensos. Daí a necessidade, reforça a médica nefrologista, de se fazer a prevenção corretamente. Dá para a gente evitar a doença renal crônica? Dá, né? Por isso mesmo que esse é o principal objetivo do Dia Mundial do Rim, é a gente trabalhar com a prevenção da doença renal crônica. O que seria? A gente identificar os fatores de risco, quer dizer, aqueles pacientes que são candidatos a ter doença renal crônica, que são principalmente os idosos, os hipertensos e os diabéticos. Além de tratar muito bem essas duas doenças, a gente fazer o screening, quer dizer, rastrear, procurar, pedir um exame de urina e um exame de sangue, que são simples, né, para identificar de maneira precoce a doença renal crônica, tratar tanto a doença de base, a hipertensão e o diabetes, e também a doença renal crônica, para evitar que ele chegue à diálise. Mas a doença renal também pode ter a genética como causa. Esse é o caso do professor Elton. A família já tem uma doença genética, que é o rim policístico. E com o tempo a gente vai perdendo a função renal, né? Então, comigo não foi diferente, acabei perdendo em 2014, já estava com deficiência funcional. Eu fiz um transplante de paciente morto, né? Fiz em São Paulo, e aí eu fiquei um ano com o transplante. Aí deu algumas complicações e acabei perdendo, né? E aí quando eu fiz, na realidade teve na hora que abriu para fazer o rim, para ver como é que ele estava, ele já estava falecido, então teve que tirar e aí já colocou um cateter. Então desde 2015 eu venho fazendo hemodiálise. Para ele, o ritual da hemodiálise é um compromisso que tem que ser encarado como qualquer outro. É uma rotina difícil ter que passar por isso toda semana, 3 vezes por semana? Tem que acostumar, né? Que é uma rotina ruim, porque você não tem como escapar, né? Então, mas encara de uma forma assim, se a gente vou na academia 3 vezes por semana, eu venho na diálise 3 vezes por semana. Para proporcionar mais conforto aos pacientes, que ao contrário do Elton e do seu Aristeu, ficam internados no HC e também necessitam de diálise, uma nova unidade foi inaugurada neste ano. São 4 pontos equipados para fazer o procedimento, além de uma equipe dedicada exclusivamente ao atendimento. A unidade tem capacidade para realizar 300 sessões de hemodiálise por mês. Como que era feito antes? Esses pacientes eram pulverizados. Né? Então, se eles estavam na enfermaria, no pronto-socorro, nós íamos até eles. Mas isso implicava numa série de adaptações, tanto logísticas, de infraestrutura, como de recursos humanos. Então, nós levávamos a máquina, levávamos a osmose portátil, muitas vezes tínhamos que adaptar a torneira, porque não é qualquer torneira que se adapta a osmose portátil, e deslocar os nossos recursos humanos. Com a unidade, isso ficou muito mais simples. Nós trazemos esses pacientes para cá e nosso material está todo concentrado aqui, nossa infraestrutura também. Sempre os 4 pontos, as máquinas, os nossos profissionais, os técnicos, a enfermagem e o médico também. Então ficou muito mais seguro, né? A assistência, a qualidade da assistência melhorou bastante e o conforto também, a gente consegue se programar. O investimento foi baixo, basicamente a pintura do espaço. Isso porque ele já abrigou a primeira sala de diálise do HC na década de 1980.
Portanto, a estrutura já estava pronta, inclusive com água filtrada usada no procedimento. Para a gente facilitou bastante, né? Porque a gente dividiu um espaço com a equipe da diálise peritoneal, né? Então agora expandiu lá o lugar para eles e para a gente aqui também ficou bem mais espaçoso, bem mais adequado para a gente acomodar os pacientes aqui internados, né? E assim, deu para separar bem o serviço mesmo, que, né, que eu, a gente é uma equipe separada, tem as meninas que trabalham só aqui na IRA, né? Então aí a gente conseguiu acomodar, ficou um espaço melhor, né? Pouco gasto, mas muitos benefícios para todos que enfrentam essa dura rotina das sessões. Muito importante esse trabalho, não é? O Nesp Notícias de hoje fica por aqui e nós voltamos a nos encontrar amanhã às 6h30 da tarde. Até lá, tchau, tchau. We'll be right back.